Boa noite, olha aqui meus amigos de estar aqui. Graças a Deus que eles existem e que eu encontrei eles, porque hoje foi um dia bem pesado para mim. Eu cheguei ao ponto de vir aqui na casa deles e pedir ajuda, né? Eu já não aguentava mais, era a carga deu muito alta, lonas grandes demais, minha coluna incomodando, as minhas hérnias também incomodando. E eu digo, podia lá me ajudar? E eles foram prontamente, ela também me ajudou bastante. E agradeço também a um rapaz que queria me conhecer do canal. Foi lá me conhecer e bem na hora eu estava subindo na carreta e não conseguia descer. Ficou muito alta a carreta, a carga, né? E ele me ajudou, ainda puxou umas lonas para me dar uma força, né? Mas era muito serviço. Como ele estava atrasado, ele foi embora, mas eu agradeço a Deus. Cheio de motorista, cheio de transportadora, mas assim, ó, eu me vejo em cada situação que eu fico pensando, será que eu sou tão ruim assim que eu não possa ter uma ajuda dos colegas? Colegas que eu digo toda a transportadora, que lá tinha várias, né? E eu vejo que parece que até fizeram uma piadinha contigo, né? Que, como é que ele falou pra ti? Ele disse, ah, tu vai ganhar quinhentinhas. Eu digo, não, o que vale é a amizade. A amizade vale em tudo, todos os cantos do mundo. O que vale é a amizade. É o Machucou aquilo, carinho, né? né? Mas E vocês se a viram que eu pessoa tava cansada, tem um né? amigo, né, para ajudar, Sim. o amigo tem que estar sempre disposto, né, na hora boa, na hora ruim. Então, Tá conheci sempre ali, vocês né? assim, foi um achado, né? A gente Agora agradece. vou grudar quando vim aqui. Então, Nossa casa, agora bem-vinda. Bem-vinda à nossa me casa. trouxeram Bem-vinda. aqui, tomei um banho, agora vou fizer uma janta, Vamos comer um né? arroz de China, aqui do Rio Grande. É arroz com linguiça, né? Esse é o famoso arroz de China. É, foi ele que fez. Sim. Ah, tá, mas olha, tomei remédio também, né? E nem sei Sim. que remédio é, mas deu uma boa ajuda É no corpo, né? um relaxante muscular, que é bom para Tava relaxar a bem ruim. musculatura. Aí os guardas dali também, Cleusa, tu tá sozinha, bota aqui na claridade perto de nós. Então, assim, um carinho de pessoas que eu conheci agora. Esse rapaz veio atrás de mim ali me conhecer, já me ajudou também. Então, assim, hoje foi pesado. Eu não esperava que a carga ia dar tão Foi alta. pesado, mas tu teve ajuda, né? Teve Assim, uma ah, graças a Deus, tanto ele. mãozão. Aí eu vim aqui, eles prontamente, os dois foram lá e me ajudaram para terminar, né? Eu acho que não conseguiria sozinho, eu já tava assim, no limite, Eu né? tô aprendendo, né? Vamos Já tava puxar no limite. lona, colocar as Mas, borrachas. graças a Deus, Vamos lá. terminou, né? Tomar um Sim. relaxante, um jantar, dormir e amanhã seguir viagem. Amanhã é um novo dia. Então, assim, Deus coloca pessoas na nossa vida que a gente nem espera. E eu só agradeço. Agradeço por eles existirem, por eles, eu poder encontrar eles. E agradeço o rapaz também que esteve lá. E aos guardas que quiseram que eu ficasse num lugar seguro, que aqui é um lugar aberto, né? Sim, o E Luan, né, que tu conheceu sim. hoje, né? É, Luan, o Então, nome dele. e a Entendi. Jéssica, nova, É, novos amigos aqui é que isso, tem. Luan e Jéssica, o casal, É né? isso. Isso é legal. Então tá. Agradeço a Deus por mais um dia. Daqui a pouco descansar e amanhã seguir viagem. Vocês Isso querem ir aí. junto? Vocês querem Ah, ir? bem que a gente gostaria. Então Ah, bem dá. que a gente Beijo, gostaria. Um beijo. Boa beijo para noite. todos. Boa Tchau, tchau. noite.